Então, gente, para fazer nosso arroz de lentilha, olha, aqui nessa panelinha já tem 1 litro de água, a água tem que estar fervendo, tá, gente? Aí a gente vai colocar uma xícara de lentilha. Eu lavo a lentilha, tá, gente? Eu passo uma água nela, tá? Mas se não quiser lavar, ok. É uma xícara de lentilha na água fervendo. E aqui a gente vai deixar ela cozinhar por quanto tempo? 20 minutos. 20 minutinhos, tá, gente? Só que parte dessa água que tá fervendo, que vai, né, cozinhar a lentilha, vai ferver junto com ela, a gente vai reservar para poder cozinhar o nosso arroz, tá, gente? Porque é isso que dá sabor. Então, ó, eu vou deixar ela cozinhar aqui 20 minutinhos e eu volto pra gente continuar com a nossa receita. Então, gente, nossa lentilha tá aqui fervendo, né? Cozinhando na nossa água. Aí a gente vai agora pro arroz. A mesma quantidade de lentilha vai ser a quantidade de arroz, tá, gente? Então, como eu fiz uma xícara de lentilha, vai ser uma xícara de arroz. Eu uso parboilizado, mas vocês podem usar o arroz da preferência de vocês. E cebola. Quantas cebolas tem aqui? Uma cebola grande, tá vendo? Ela tá cortada assim, bem grosseiramente, né? Porque essa cebola ela vai ficar caramelizada, tá? A gente vai mostrar pra vocês. E uma xícara de arroz. Eu vou lavar o arroz, eu lavo o arroz, tá, gente? Mas quem não lava, não tem problema, tá bem? Então, gente, na mesma panela que cozinhou a lentilha é que vai ser feito o arroz. Vocês podem ver, ó, que a gente nem lavou a panela, tá vendo? A gente colocou mais ou menos equivalente a uns 5 dentes de alho massadinho e um pouco de azeite. Agora a gente vai deixar esse alho, ele dá uma torradinha, né? Ficar moreninho. Não é queimar, tá, gente? Ele ficar um pouco mais moreninho. Olha, agora a gente vai colocar o arroz. Como eu falei pra vocês, eu lavo o arroz, tá? Mas pra quem não lava, não tem problema. Aí vocês vão mexendo até esse arroz dar uma seladinha, né? Agora faz isso no fogo baixo, não deixa queimar, tá, gente? Tá vendo? Olha, o arroz já deu aquela torradinha, né? Aquela selada junto com o alho. Repara que a gente não colocou sal ainda. Aqui é aquela água da lentilha que tá reservada. E a gente vai completar aqui no arroz, ó. A água que continuou, a lentilha. Agora, gente, a gente vai colocar o sal, tá? E a gente vai deixar esse arroz cozinhando com essa água que ferveu a lentilha. Quando o arroz ficar pronto, aí eu vou voltar e mostrar pra vocês. Verdade, olha, gente. Na mesma panela, então colocou um pouquinho de óleo, agora foi óleo mesmo, tá, gente? Porque a gente vai dar uma fritadinha, uma caramelizada naquela cebola. Agora eu vou deixar a cebola, né, murchar um pouquinho, aí eu volto pra mostrar pra vocês qual é o ponto da cebola, tá? Ela tá murchando. Ela já tá murchando um pouquinho. Ela solta água, né? Então, nossa água da cebola, ela tem que secar para ela poder caramelizar. Assim que ela tiver mais moreninha, eu volto e mostro pra vocês. Aqui, gente, ela já tá moreninha, tá vendo? Ela já caramelizou. Agora a gente vai desligar e vai montar lá o nosso arroz com lentilha. O ponto é esse, tá, gente? O arroz tá aqui, ó, já tá cozidinho. Essa coloração, gente, é por causa da água da lentilha. Isso que dá cor no arroz, tá? A água cozinhou a lentilha. Agora a gente vai adicionar a nossa lentilha, que já tá cozida, lembra? Tempera com um pouquinho de sal.
E a gente vai misturar tudinho, tá vendo? No arroz, ó. Agora a gente finaliza com a nossa cebola caramelizada. Gente, essa receita ela é maravilhosa, é muito saborosa. Vocês podem fazer que vocês vão amar. Aqui, meus amores, o nosso arroz de lentilha. Olha que delícia, gente. Vocês podem fazer que ele é muito saboroso, muito gostoso e fácil, fácil de fazer, gente. Olha só como que ele tá delicioso.